Mas queria que você falasse um pouquinho sobre o jogo de hoje. O que você acha que faltou aí para o resultado não vir hoje? Então, acho que faltou a gente acertar um pouco mais a força na hora de bater no gol, né? Que chegou vários chutes lá, a gente acertou várias bolas no gol. Porém, acho que faltou acertar um pouco mais na calibragem da força mesmo, que a mira pelo menos estava boa. E agora para a sequência do campeonato, como fazer? Vocês estão estreando essa semana, né? Por causa da folga. Como fazer para essa derrota não interferir aí no, na sequência de vocês? Tá a cabeça, né? Foi o primeiro jogo, também foi a primeira derrota, mas isso não abala a gente tem uma mente muito forte, né? Uma saúde mental muito boa e nada abalou a gente já tá bem aqui, né? Sofreu a derrota, mas a gente já vai estar conseguindo recuperar nos próximos jogos já com bom desempenho e é isso. Bom, queria que você falasse um pouquinho sobre esse jogo, a importância dessa vitória aí de hoje. A importância é boa, seguir o campeonato e a vitória vai ser boa lá na frente. E fala um pouquinho sobre o gol ali, que foi um golaço, né? Só dá de treinamento a gente pra acertar, né? O que o professor pediu pra que vocês fizessem hoje pra que desse tudo certo? A colocar a bola no chão e jogar o futebol, né? E qual que é a tua expectativa pra esse ano aí com a camisa de time? É chegar, né? Chegar nos... classificar e pronto. Do rico ao pobre, do rico ao pobre aí, do rico ao pobre, tio, do rico ao pobre.